Então é isso, rapaziada. Chegando aí com mais um vídeo do Cracknel. O Mengão tá na disputa pelo título do Brasileiro e também da Libertadores, onde estamos nas oitavas de final e agora já vamos encarar o San Lorenzo. Mas como vocês viram, o Cracknel não vai renovar e o contrato do nosso camisa 10 termina no fim dessa temporada. Será que ele vai ter uma oferta de um grande time europeu? E eu não vou esconder de ninguém, obviamente, eu quero porque quero de qualquer maneira conquistar essa Libertadores pro Cracknel, porque depois se a gente for pra Europa, bye bye, né, cara? A gente não vai ter a chance de ganhar Libertadores com o nosso moleque. Então vamos nos dedicar, focar demais nessa Libertadores, nessa temporada, e agora já começa o mata-mata. Tá curtindo a série voadora no like, se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram, nos outros canais, Geração Gamer 1, 2 e 3 e também o Geração Gamer 4, que aliás tem uma série aí de Master League com Corinthians. Se você tá interessado, já clica aí no link e já se inscreve lá. E falando em link, dá uma ligada também, o primeiro de todos, os primeiros, são aí do Pet Goggles, que é o pet que a gente utiliza, é o melhor do mercado para PES 2021, é 100% atualizado, tem mais de 900 estádios, 15 mil passes e ainda tem um Option File mais atualizado do Brasil para PES 2020, PES 2021, de PlayStation 4, de PlayStation 5, seja bloqueado ou desbloqueado. Já começamos ali sofrendo uma pressão do San Lorenzo, o jogo é fora de casa, o empate tá de bom tamanho, mas a gente vai buscar essa vitória, moleque. E o Mengão já vem pro ataque, já tem tabelinha ali no esquema, lançamento na moral pro Gabigol, que bola, moleque! Que bola! É gol do Mengão! É gol de Gabigol! Voltando do antidoping, ele não perdoa, mas todos os méritos pelo lançamento, pelo amor de Deus! Juiz está marcando o pênalti para o San Lorenzo, está dando cartão amarelo para o Matheus Cunha e o lançamento do nosso gol foi do Ayrton Lucas. Agora, se liga se foi, mano. Aonde foi pênalti, mano? Aonde? Ainda mais o Matheus Cunha. Que juiz ladrão, velho. Que roubão. Vem a batida. Mandou lá na gaveta, mas muito, ó. Meteram a mão. Meteram a mão no mínimo. No mínimo. Isso aí é caso pra, mano, analisar bem que pode ter suspeita de manipulação de resultado. Aonde que o Matheus Cunha fez o pênalti? Olha o replay de novo. Ah, absurdo, velho. Não foi nada. Segundo tempo tem bola chegando, tem Cracknel tocando. O Gabi pro Cebolinha. Ih, cara. Vou tomar um cartão pra ficar esperto, né? Tentei bloquear o passe. Juizão, gente boa agora, né? Já roubou contra a gente e não quis me dar cartão nesse lance. Também, é, era pra cartão. Arrascaeta tocou ali pro Wesley. O craque aparece. Vamos, craque. Ajeitou, soltou a canhota. Espalma o goleiro do San Lorenzo. Opa, saiu não, hein, irmão? Tem bola. Cracknel tentou o drible. Não foi nada, mas literalmente nada. Olha como tá sujo o uniforme do Cracknel, velho. Isso aqui é muito realista com esse patch. Impressionante. Impressionante como eles conseguem colocar, mano, essa realidade, né? Olha só, cara, no detalhe. Vamos lá, craque. Vem que vem. Buscou o jogo, tá com a Arrasca. Gabi, só ajeita. Isso, toma de novo. Vai a Arrasca pro pai de novo. Agora, craque, rola pro Gabi pra fazer, garoto. Só na base da tabelinha, molecote. Só na tabela. Gabi, Gabi, gol do Flamengo. Do Flamengo! Só vamos. Ai, tu tá de tiração, porque na saída de bola eles tiveram uma chance. Veio o cruzamento e a bola. A bola na rede. Fim de jogo, Ayrton Lucas, o craque do jogo, uma assistência perfeita. Cracknel também chamou várias tabelas. Estamos precisando voltar a marcar aí na Libertadores. Mas é isso, mano.
Moleque Neo Simulation aí contra a Ponte. A gente vai jogar mais, não tantos jogos aí do brasileiro. A gente já ganhou o ano passado. Vamos focar mais na Libertadores, velho. Eu quero ir direto para a próxima temporada. Flamengo perde pro Goiás. A gente tá mal aí, né? O time tá um bom tempo jogando mal. Vencemos o Coritiba e antes de ir para a sequência da temporada, vai começar a Copa América. Copa América com o Brasil e tem oferta, hein? Tem oferta, rapaziada. Oferta pro molecão e a oferta de renovação do Flamengo. Eu já avisei que não, Titim. Titim, não quero não, cara. Pode mandar dinheiro, eu quero ir pro futebol europeu. Bora então pra Copa América. Buscar mais um caneco aí com a camisa do Brasa. Copa América naquele climão, uniforme novo da seleção. Craque Neo com a 9. Craque Neo já carrega a danada, já tocou na parada. Recebeu de volta, vamos molecote, corta pra dentro aquela jogada, Arjen Robben, na trave, no rebote, pegou, tá valendo tudo isso, zagueiro tira dali, Arjen Robben Neo, hein, Arjen Neo Robben, pode chamar do que for, aquela jogadinha de puxar pra dentro na canhota e lá vem ele de novo, a Colômbia não conhece muito o craque Neo, né? Futebol brasileiro, os adversários já nos conhecem, já sabem as nossas jogadas. Colômbia tá meio voada. Lançamento vem molecote Neo, soltou a pedrada. E bota o goleiro pra defender. Matheus Cunha ali aplaudindo a gente. Tem bola cruzada, tem moleque Neo subindo. O zagueiro antes. Sobrou com a gente, só rola. Na entrada da área, molecote Neo, soltou mais um chute. Tô arriscando, né? Do jeito que tá vindo, eu tô ajeitando pra bater. Pegamos, hein? Pegamos e temos espaço. Molecão. Papai, foi no contrapé dele. Mas cavamos a falta e o juiz não deu. Seguiu o lance. Abrindo a moral ali o tapa. Pode cruzar. O craque tá no jeito. Ajeitou. Vem chumbo grosso. Solta. Ah! Ei! Ai, tá complicado. E agora conferindo o nosso grupo, ó, estamos aí com Brasil, Equador, Colômbia e Peru. O Equador venceu o Peru na estreia. Estados Unidos, México, Argentina e Venezuela no grupo A. E no B tem Chile, Uruguai, Canadá e Paraguai. E essa Copa América está sendo realizada em vários países, né? Estamos encarando o Equador e estamos não no Brasil. Em outro estádio aqui eu não vi qual é, mas não é no Brasil. Vai começar bem gostosinho, a gente toma um gol. Equador mete 1-0 nesse chutaço com veneno lá no canto. Vem o Malvadeza, o craque pediu, Malvadeza tocou. Ai, vai que é tua, Vini. Vamos de novo, Brasa. Moleque Neo, no talento. Abre essa jogada, isso, garoto. No Hendrick? É o Hendrick? Não, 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 não. Vamos meter o contra-ataque. Aí o craque veio buscar a jogada, já tocou pro Matheus Cunha. Ô, Matheus, não é pra mim não, cara. Tá de boa. Funcionou a jogada do Brasa. Moleque Neo vem fechando, pedindo, rola pra trás. Dominou, tirou do goleiro, olha aí o pênalti. Rolou, faz, faz. Ele perdeu. Ele perdeu, mano. Eu não fui fominha. Eu quis tocar pro coleguinha, mas o coleguinha não ajudou. Bora, Brasa. Tô contigo, passei, rolou, craque Neo! É gol do Brasil! Craque Neo! Do Brasil! Vamos lá, hein? Empatando o jogo, o Brasil poderia até ser eliminado. Ia ser um vexame histórico. Mas esse empate a gente volta pro campeonato. Craque Neo! Vamos, moleque. Boa penteadinha. Recebeu ela de volta. Ajeitou. Ninguém marca. Bati pro gol, moleque. Todo mundo foi marcando os caras do Brasil. Esqueceram de me dar o bote. E aí tem escanteio cobrado. Sobe craque. Neo! De cabeça. Gol do Brasil. O segundo de cabeça da carreira. O primeiro no Brasil. Cara, o primeiro gol de cabeça com a camisa do Brasil. Moleque Neo. Subiu, subiu e testou no canto. Tem mais jogada brasileira.
Moleque Nel no esqueminha, só esperando o cruzamento. Não tem, hein? Não tem, agora pode rolar. Rola? Ah, não quis tocar pra mim, velho. Mas o Brasil tá com a sobra. O craque do... Ah, e quando tocam, tem um cara me marcando. Mas Brasil... Bola lá... Ih, a defesa tirou, mas sobrou pro moleque. Vamos, meu garoto. Jogadinha de Arjen Robben brasileiro. Ai, mano, é desanimador quando acontece um lance desse. Sapeca, Nel. Pede essa, garoto. Bola quadrada, hein, pai. Tu tá na seleção mesmo, irmão. Não é possível. Aí o moleque, boa bola. Encostei, passei. Meteu na área, sobrou pro... bebê. Foi bonito o passe. Só faltou pegar um pouquinho mais em cima da bola pra não isolar. Já pensou meter um gol assim? Ia ficar maneiro. Uma bola de primeira, né? Uma taquarada pro gol. Vamos lá então encarar os peruanos. A gente ainda não tá garantido na próxima fase. Se perder, tem que contar com alguma combinação aí para ser um dos dois melhores terceiros colocados. Mas obviamente a gente vai buscar a primeira posição. Já protege o moleque Nel. Tem aproximação ali na direita. Excelente bola. Vamos correr pra grande área. Encostei, irmão. Encostei. Craque Nel. Deu uma levantadinha. Eu tentei o chapéu, mano. Eu tentei o chapéu, velho. Se fizer um chapéu ali, tu imagina, vai elevar o nosso patamar, vai ter oferta aí de time europeu. E vem moleque, de primeira. Ah. Opa, oi, oi, toma bebê, mais atrás pro Neizinho, Neymar bate pro gol. O goleirão tava ali, tem bola chegando pro craque. Oh, olha o talento aí pra dominar essa bola, tocou de boa. Vem, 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 tô sozinho, solta a bomba pro golaço, craque Nel, é gol do Brasil. Do Brasil! Cara, começou com domínio maneiro demais, e a aproximação, a deixadinha, o chutaço de canhota. Brasil! E a jogada aí é do Brasil pra tirar esse perigo. Não brinca aí não, não brinca aí não. Ele brincou e, mano, golaço, né? Peru fez um golaço pra empatar o jogo. Vem ali o Gabriel Martinelli no lugar do Malvadeza. Uma salva de palmas aos responsáveis por deixar o Peru virar o jogo. Absurdo, mano. Tomamos a virada no final do jogo. Olha que o Brasil pegou essa, hein? Craque Nel. Boa, garoto. Já pega, toca de novo. Dá falta, dá falta, dá falta. Ele deu. Mas ele deu pro Peru a falta. Acabou o jogo. Mesmo assim, a gente passa de fase no sufoco, hein? Copa América aqui foi meio ardida pro Brasil. Mas estamos aí na próxima fase. E a situação do nosso grupo ficou assim, ó. Ficamos ainda à frente do Peru no saldo de gols. Mano, foi no limite, velho. Passamos ali Colômbia, Brasil, Argentina, Estados Unidos, Chile e Uruguai. E passam os dois melhores segundo colocado, terceiro colocados. O Paraguai foi um deles e, cara, o outro foi o Peru também, ó. No saldo de gols perdeu pro México. Ganhou do México, né? O México menos 3 de saldo, Peru menos 1. Quase que a gente fica de fora das quartas de final, do mata-mata. E vamos pegar uma seleção forte. Se liga, mano. Vamos encarar o Uruguai e se a gente passar, pegaremos Colômbia ou Paraguai. O Peru vai pegar a Argentina e o Chile e os Estados Unidos. Próximo episódio tem muito mais. Esse é o Google's Pet, o melhor pet já feito e criado e sempre atualizado para PES 2021. É a toda credibilidade, é vendido na Hotmart, a maior plataforma de vendas de infoprodutos da América Latina. Se você achar que não ficou bom, você tem a opção toda assegurada, assim como tem no Mercado Livre, na Shopee, por aí vai. Adquira agora pelos links da descrição, tem versão completa, versão reduzida, versão que já vai com o jogo, caso você não tenha o PES 2021, tem a versão só do patch, tem também os Option Files, tem o Option File tanto para PS4 quanto PS5, seja bloqueado ou desbloqueado, seja PES 2020 ou PES 2021, e também tem o jogo, caso você não tenha.
Dá uma ligada na descrição, patch 2017 pro 2013 também, pro EAFC, pro FIFA 23, pra tudo que tu imaginar, irmão. Tudo atualizado, tamo junto, é nóis e até mais!